Que vamos, galerinha, chegamos aqui, mais outro boss aqui do jogo Dark Souls 3, com ele, It, a coisa, é isso aí, galerinha, esse belo palhaço aqui, é isso aí, galerinha, voltamos aqui no Dark Souls 3 para encarar o terceiro boss do jogo, Árvore da Madeira Apodrecida com It, é isso aí. E vambora, né? Vamos lá. Vamos dar aquela encaradinha no boss ali. Ainda estamos utilizando essa bela massa aqui, mas iremos mudá-la. Iremos mudá-la, galera. E é isso. E antes disso, galerinha, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar aí o meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer, se inscreverem. Eu agradeço demais, galerinha. Eu agradeço demais. Belezinha? Então vambora, vamos partir pro boss com ele, It, a coisa, vamos lá. Grande madeira apodrecida. Opa, não deu para acertar. Só falta agora as costas. Puxa vida. Giratóriazinha dele me pegou. Só falta as costas, galerinha, para o boss falecer. Aí, galerinha, vitória dele. It, a coisa. Que beleza, hein, galerinha? Que beleza, que beleza. É isso aí, galerinha. Até o próximo boss, então. Até o próximo boss. Valeu. E fui!